Você é do tipo que não conhece nada dos nossos países vizinhos, mas na hora de viajar, só pensa em fazer mochilão na Europa? Soy loco por ti, América. Nós vamos mostrar para você porque somos loucos por ti, América. Este é o tema do Câmara Ligada desta sexta-feira, às 3 da tarde, ao vivo. Tô te esperando. Como colores, la espuma blanca de Latinoamérica, e el cielo como bandeira.